Levantai-vos e vamos, apascenta as minhas ovelhas, se verdadeiramente me amas. Aquele que me testemunhar diante do mundo, eu o testemunharei diante do meu Pai, que está no céu. Domingo 25 de maio, retiro de Pentecostes. Presença de Frei Oslan, Padre Moacir Anastácio, Priscila Graziella da Canção Nova e Toninho da RCC. Lançamento do site de Pentecostes 2014. Participe!